Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal História News. Eu sou o professor Silvânio Barcelos e hoje nós falaremos sobre a vinda da família real para o Brasil de acordo com uma nova visão historiográfica sobre esse importante evento de nossa história. Nós aprendemos desde cedo em nossa vida escolar, principalmente nas aulas de História, que a vinda da família real para o Brasil se constituía num ato de covardia de Dom João, abandonando seus conterrâneos por conta da invasão das tropas napoleônicas ao território português. Mas, de acordo com essa outra visão, baseada em pesquisas documentais, na verdade a vinda da família real foi uma transmigração da corte para a cidade do Rio de Janeiro, o que possibilitou a manutenção de suas colônias, tanto aqui no Brasil quanto na África. Então, esse ato, né, essa transferência da corte, significou, em última instância, a transferência do próprio Estado português. Nós vamos ver isso mais em detalhes a seguir. Eu já vou pedindo para você deixar o like nesse vídeo, se vocês gostarem, obviamente, e também peço para que vocês se inscrevam no meu canal, ativando o sininho para receber as nossas novidades. Vamos estudar um pouco? Contrapondo-se à visão hegemônica da historiografia brasileira, entendo a vinda da família real ao Brasil como uma transmigração da corte portuguesa, e não simplesmente uma fuga. Desenhado em nossos livros didáticos com profundo viés ideológico, Dom João não passava de um fanfarrão comedor de frango. Para mim, isso não faz o menor sentido. Dom João VI foi, sem dúvida alguma, um personagem contraditório em nossa história, chamado de estrategista por uns e covarde por outros. Dom João VI se instalou no Brasil com sua corte em 1808, trazendo muitos avanços para a colônia, que passou a ser Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves. Enquanto parte dos historiadores corroboravam com a ideia de Dom João VI como um estadista e estrategista, outros consideravam-no inteiramente covarde e despreparado para governar. De qualquer maneira, Dom João VI imprimiu de forma indelével as páginas da história luso-brasileira, permanecendo até os dias atuais. Durante o seu governo, ocorreram a invasão de Portugal pela França, a vinda da corte para o Brasil, a urgência de se manter a administração do reino, a exigência de equilibrar seus interesses no forte jogo diplomático e também a convivência com o estabelecimento de uma nova ordem política. O grande destaque para Dom João na história luso-brasileira reside no fato de ter sido um ator histórico fundamental de uma audaciosa manobra política, enfrentando a hegemonia de Napoleão Bonaparte e evitando as humilhações sofridas por outras monarquias que foram subjugadas pelos franceses durante o Império Napoleônico. A genialidade e audácia desse estadista permitiu a integridade do território ultramarino português, mantendo-se sua principal fonte de renda, que eram as suas colônias. Isso foi possível com a transmigração da corte. Dom João VI instalou no Brasil a primeira monarquia do Novo Mundo, livrando a colônia dos antigos grilhões que a sufocavam e efetivando transformações políticas e econômicas que culminaram com sua elevação a Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves em 1815. Em 1815, portanto, o Brasil deixava de ser colônia após mais de 3 séculos de dominação. Como vimos acima, a ideia da suposta fuga da família real para o Brasil se trata de uma construção ideológica, um tipo de narrativa com fins bem definidos, qual seja minimizar ou até ridicularizar nossas raízes históricas. O que os fatos históricos demonstram colocam em suspeição a narrativa oficial de nossa historiografia com relação à chegada da família real ao Brasil. Vamos conferir juntos uma outra versão desses eventos históricos. Seria então o príncipe regente Dom João VI um covarde ou um estrategista? Para compreender isso, vejamos os motivos portugueses para a transmigração da corte. Primeiramente, o exército de Napoleão era maior e melhor preparado, e a Inglaterra, aliada histórica de Portugal, já havia avisado que não haveria tempo hábil para montar uma força militar para conter a invasão francesa. Numa estratégia sem precedentes na história do Império Napoleônico, Dom João VI, sabendo da iminente invasão napoleônica, aceita as condições impostas pelos franceses através de um ultimato enviado por Napoleão e chegou a declarar guerra contra os ingleses em 20 de outubro de 1807. No entanto, utilizando-se de um ardil digno da arte da guerra de Sun Tzu, Dom João VI, dias antes da declaração de guerra contra a Inglaterra, tinha enviado uma correspondência à corte inglesa explicando os motivos de suas ações, o que deixou claro para os ingleses a posição de Portugal. Foi então realizada uma convenção secreta com os ingleses em 22 de outubro de 1807. Nesta convenção foram iniciados os preparativos da transferência da corte portuguesa para o Brasil. Por outro lado, a transmigração da corte era um plano muito antigo, o que possibilitaria centralizar a capital do Império Português mais próximas das regiões conquistadas, aumentando o fluxo comercial e modernizando a administração. O padre Antônio Vieira já defendia essa ideia ainda no século XVII. Podemos concluir, então, que a vinda da família real para o Brasil, estranhamente entendida como ato de covardia e fuga, se constituiu numa muito bem elaborada estratégia geopolítica, um ato que demonstrou a capacidade de Dom João VI em administrar os interesses portugueses no centro da tormenta provocada pela invasão napoleônica. Por tudo isso, particularmente, aceito melhor a ideia de transmigração da corte portuguesa, tendo em vista todo o jogo político e estratégico envolvido nesse período de nossa história. Bom, e assim nós chegamos ao final de mais esta videoaula. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu peço também que vocês se inscrevam no meu canal e ativem o sininho para receber as nossas novidades. Foi um prazer enorme estar aqui com vocês e eu os aguardo em uma próxima oportunidade. Até breve!